Amigos e amigas do município do Prata, aqui é o deputado federal Zé Silva. Como presidente do partido Solidariedade em Minas Gerais, eu manifesto o meu apoio, peço o seu voto para o vereador Danilo Bacuri, 77777. O Danilo, na Câmara Municipal, vai atuar principalmente em defesa da agricultura, do agronegócio, especialmente priorizando a agricultura familiar e também o transporte escolar, para que os alunos tenham qualidade no transporte e chegar e ter um aproveitamento do seu aprendizado. Então, no dia 15 de novembro, peço apoio e o voto para o vereador Danilo Bacuri, 77777, para o prefeito Ricardo, vice Leandro, 22, e vamos juntos.